E era um evento online, por causa do vírus que anda a chatear tanta gente, mas pronto. Está um bocado fresquinho, mas eu vou avançando então, também parece que nós estamos com pouco tempo e uma vez que até queremos avançar aqui no programa, eu vou também avançar e apresentar aqui estas duas demos que vamos ter na sessão, sendo que a primeira até está muito focada na realidade que vivemos agora, né? Na necessidade de contribuir para a luta contra a pandemia. E nesse contexto temos o André Vieira, o Pedro Príncipe e a Paula Moura, que vão fazer-nos uma demonstração de uma gateway que permite agregar conteúdos científicos nesta temática, portanto, da Covid-19. E depois estes mesmos autores irão apresentar uma segunda demo, desta vez mais virada para a gestão de repositórios no contexto dos esforços da ciência aberta na Europa. E peço, portanto, aos autores algum rigor no tempo da apresentação e que respeitem os 15 minutos para cada demo. Mas também, se vocês pouparem alguns minutinhos na primeira demo, eu deixo depois usar na segunda demo, ok? Uma vez que são os mesmos autores, pronto. Posto isto, vamos avançar? Eu dou então a palavra aos autores para avançarem com as demos e esperemos que as deusas das demos estejam convosco e não vos falhe nada. Boa sorte! Força aí! Muito bem, boa tarde, obrigado pela apresentação. Nesta primeira demo, vamos apresentar o serviço do OpenAir, que se chama OpenAir COVID-19 Gateway, que se trata de um serviço de agregação de conteúdos científicos para auxiliar os investigadores no combate à pandemia. Vamos então falar um pouco sobre este serviço mais em detalhe. Ele tem como objetivo reunir num ponto único de entrada, num único ambiente de trabalho, os resultados de investigação que possam ser relevantes para o estudo da Covid-19. E estes conteúdos são, digamos, validados por um conjunto de curadores, e estes curadores são constituídos por especialistas que foram identificados na comunidade para apoiar no processo de identificação e curadoria dos resultados que serão agregados para este gateway. Estes resultados são provenientes do Research Graph do OpenAir, que é, em termos gerais, um universo de publicações a nível global, que são provenientes de mais de 10 mil fontes de informação e de respectivas ligações, e também identificados de diferentes formas. A partir daqui, é então possível identificar o conjunto de resultados de investigação que estão associados ao tema da Covid-19. Este gateway, que nós assim chamamos, permite então a apresentação dos resultados de investigação a partir de apenas um único ponto de entrada. E este serviço tem origem no serviço OpenAir Connect, que já tinha sido criado pelo OpenAir. É um serviço dedicado a comunidades de investigação, que permite a criação de ambientes personalizados para uma comunidade em específico, por área disciplinar, por exemplo, e tendo em conta que o OpenAir já dispunha deste serviço de agregação por área científica para comunidades de investigação, muito rapidamente o OpenAir conseguiu dar resposta a esta necessidade de criar um ambiente virtual que permitisse a pesquisa num único ponto sobre todos os resultados de investigação sobre este tema. Quanto aos utilizadores-alvo deste serviço, são principalmente os profissionais que realizam a sua investigação nesta área, para encontrar soluções para combater este vírus, e também a sociedade em geral, pois podem ter interesse em, por exemplo, através de uma simples pesquisa, compreender a evolução da pesquisa nesta área, e assim também se manterem de alguma forma atualizados. É um serviço que está disponível desde 13 de março de 2020, portanto, mais ou menos na altura em que o vírus começou a despoletar em grande força na Europa. Lá está, como o OpenAir já tinha um serviço que era o OpenAir Connect, muito rapidamente conseguimos dar resposta e disponibilizar então este serviço específico para o Covid. E conta já com mais de 106 publicações. Contempla também conjuntos de dados, que já são mais de 5.800. Também registro de software utilizado, por exemplo, para análise de dados, entre outros, relacionados todos eles também com o estudo do Covid-19, já são mais de 400, e ainda outros tipos de resultados de investigação, que já totalizam mais de 7.300, tendo também associados 130 projetos de investigação,
que dedicam a sua investigação a esta área do Covid-19, estudo deste vírus. Como valor acrescentado, já acabei por mencionar, é sobretudo a possibilidade de pesquisa num único ponto, através de um único ponto, todos os resultados sobre este tópico, informação essa que é validada por um conjunto de especialistas e que também são resultados que são provenientes de fontes de informação validadas. De seguida, vamos então fazer uma demonstração do serviço. E passo a palavra ao meu colega Pedro Príncipe. Ok, vamos então avançar com esta partilha. O serviço que o André mencionou, que é o Open Air Connect, então está disponível em connect.openair.eu e vocês podem ver aqui que existem algumas gateways já disponíveis que funcionam neste serviço, sejam gateways de comunidades de investigação, sejam de algumas iniciativas de investigação ou infraestruturas, onde se enquadra esta gateway temática específica para o Covid. E é precisamente esta que eu vou, portanto, apresentar aqui com mais detalhe. Desde logo, nós vemos que há aqui uma diversidade de outputs científicos, de publicações, de dados de investigação, de software de investigação ou de outro tipo de recursos, onde falamos de outro tipo de outputs que não se enquadram nestes três chapéus. E isto representa um pouco também o tipo de outputs que o próprio Open Air tem no seu Research Graph. E portanto, desde logo aqui, é importante nós termos esta noção. Portanto, há as normais funcionalidades nesta gateway de pesquisa. O que podemos dizer é que estamos a pesquisar num subset, numa coleção específica dentro de todo o universo de outputs que o Open Air tem. E portanto, podemos ter aqui uma noção dos diferentes registros que existem, dos diferentes resultados e outputs que existem, mas depois também a relação que têm, por exemplo, com projetos de financiadores específicos, ou até mesmo podemos já ter uma ideia do tipo de outputs que estamos aqui a falar, pré-prints, artigos, e até mesmo da língua, e portanto vemos que há aqui também um número interessante de registros ou em português ou em espanhol, claro que a maioria será em inglês. Portanto, fazendo aqui na área da pesquisa, percebemos então que podemos ter Research Outcomes, portanto os produtos de investigação que são destes diferentes tipos, mas depois é também importante termos noção de que content providers é que mais contribuem para esta comunidade, de onde é que vêm mais outputs, e muito importante que é, os outputs são resultado de diferentes iniciativas de investigação, mas algumas são de projetos de investigação específicos. Esta é, por assim dizer, uma vantagem de as coisas estarem organizadas na infraestrutura Open Air. E nós vemos aqui projetos do National Institute of Health dos Estados Unidos, ou do Research Council UK, ou da Comissão Europeia, projetos do Horizonte 2020. Portanto, há outro tipo de financiadores, também há, julgo que projetos estão aqui, do National Science Foundation. Portanto, é interessante que nós vemos os outputs, mas também vemos de onde é que eles vêm, não é? Dos projetos que os apoiam. Portanto, há aqui toda uma lógica de pesquisar num subset do Open Air, dos mais de 100 milhões de resultados de registros que existem no Open Air, existe aqui um subset e nós podemos navegar e fazer pesquisas com as funcionalidades do Explore que o Open Air tem, Advanced Search ou uma investigação simples, uma pesquisa simples. E agora destacaria duas coisas aqui. Por um lado, o depósito vai ligar a uma página que normalmente o Open Air tem, a dizer, ok, o Open Air agrega conteúdos de vários content providers, veja onde é que é melhor para você depositar os seus outputs, mas nós temos um repositório, que é o Zenodo, se quiser fazer uso dele, faça uso dele. O que é interessante é que no Zenodo,
ao mesmo tempo que o OpenAir começou a desenvolver esta comunidade, esta gateway do Connect, também começaram a ser criadas comunidades, por isso é que eu usei a palavra comunidade, no Zenodo. E, portanto, o OpenAir criou comunidades para as pessoas poderem, para os investigadores poderem depositar outputs, mas outros também já tinham criado comunidades específicas de projetos de investigação ou de grupos de investigadores que se juntaram e começaram a usar o OpenAir. Temos aqui vários exemplos de coisas mais relacionadas com estatísticas ou baseadas em instituições em concreto. E, portanto, o OpenAir também agrega estes conteúdos específicos destas comunidades de investigação. Depois, o que é interessante é que todos podem contribuir para esta comunidade. E aqui é a parte onde entra este botãozinho aqui de subscribe. É uma comunidade aberta, todos veem os recursos, mas se alguém quiser contribuir em específico para esta comunidade, terá que fazer subscribe, e ao fazer subscribe, faz login, ok, no serviço, e passa a poder também contribuir com esta parte aqui do link, ok? E esta parte do link é então onde eu posso, a partir de um DOI que eu tenho numa determinada publicação, ou a partir de publicações que já estão depositadas num repositório que o OpenAir já agrega, dizer que este é um conteúdo relevante para esta coleção, ok? Faço aqui uma pesquisa por um DOI em concreto, ou faço uma pesquisa por um título em concreto, identifico a publicação que está no OpenAir e depois identifico esta publicação dizendo, ok, este output, carrego aqui no mais, é relevante para esta comunidade. E depois os curadores, os curators, vão validar esta publicação. Portanto, é algo que toda a gente pode usar, mas no sentido de pesquisar e de ver os outputs, mas na prática também todos podem contribuir. Os investigadores por via de depositarem em repositórios ou nas coleções do Zenodo e todos nós, a comunidade, saber que há outputs que são relacionados com o Covid e útil para a comunidade e podem vir aqui identificá-los. Toda a informação que o André aqui apresentou está também aqui disponibilizada nesta página do About, que pode ser, portanto, explorada para sabermos um pouco mais. E era isto que nós queríamos apresentar sobre esta community gateway dedicada ao Covid. Obrigado, Pedro. Sendo assim, ganhamos aqui um minutinho, mas temos que também fazer aqui o esforço para ver se conseguimos acabar antes das 5h30. Eu pedia para pedir já, para passarem já à próxima demo e depois vemos no final como é que estamos de tempo. 10 minutinhos, consegue? Sim, claro que sim. Obrigado, então vá, força aí. Pronto, viramos para um outro serviço completamente diferente do OpenAir, que é o serviço, o dashboard para os gestores de repositórios, para todos os que são responsáveis pelos que são fornecedores de conteúdos do OpenAir. Este OpenAir Content Provider Dashboard, já alguma vez os apresentámos, já alguns webinars sobre isto. A comunidade vai conhecendo isto, não só a portuguesa, mas também a brasileira, e gostávamos só aqui de identificar algumas coisas interessantes que o dashboard tem e talvez novas. Portanto, a infraestrutura OpenAir tinha um conjunto de serviços disponíveis para os gestores de repositórios em diferentes áreas, e era importante criar um ponto único onde pudessem os gestores de repositórios interagir com o OpenAir por um ponto de entrada único, não é? Sobre os diferentes serviços. E então é este o objetivo do dashboard, que tem a parte de quem quer criar o seu registro e entrar para o OpenAir disponível, quem quer validar os seus repositórios com as guidelines do OpenAir, tem um validador. Depois tem os serviços das estatísticas do uso e os enriquecimentos, os metadados que são sugeridos aos gestores de repositórios como enriquecimento para os seus repositórios que resultam deste serviço que é o broker. O dashboard, pronto, tem um target muito bem definido, que são os gestores de repositórios, ou os editores, ou os responsáveis por jornais de acesso aberto, ou os gestores de sistemas CRIs, ou os gestores de repositórios de dados ou de arquivos de dados que sejam agregados por OpenAir. E, portanto, neste momento podemos dizer que já estamos destinados a pouco mais de 2 mil gestores de repositórios, nem todos fazem o uso
numa base semanal ou mensal do serviço, mas já temos umas centenas de utilizadores que mensalmente acedem ao serviço para o utilizar ou para se registarem, não é claro? E tem um serviço, um valor interessante para alinhar com as diretrizes do Open Air, quando falamos do registro ou do validador, ou para utilizar o enriquecimento das coleções, quando falamos do serviço broker. O broker de metadados é um serviço que, a partir de todos os links e de todo o enriquecimento e test mining que é gerado na infraestrutura Open Air, quer devolver algum conteúdo de valor acrescentado aos gestores de repositórios que, por fazerem parte do Open Air, merecem este serviço de valor acrescentado, de enriquecimento de metadados. E é isto mesmo que o André, o meu colega André Vieira, vai apresentar aqui na demo. Portanto, o serviço está disponível em provide.openair.eu. Nós vemos a versão free, vá lá, e de compreender o que é o serviço a partir do link, mas claro que é preciso um login para aceder. Um utilizador normal que não seja provider do Open Air apenas vai ver as facilities do serviço, mas só consegue ver a informação quem, claro, tem um utilizador para o apresentar. Muito bem. Passando agora a uma breve demonstração de serviço, começo por apresentar a página inicial do Open Air Provide, cujo endereço é provide.openair.eu. E agora vou demonstrar uma realidade para um gestor de repositório que já tem pelo menos um repositório registado na sua conta. Vou passar a demonstrar, clicando aqui no botão do dashboard, o caso do repositório da Universidade do Minho. Quando o utilizador acede à sua área de ambiente de trabalho, digamos assim, consegue ter desde logo na primeira página um vislumbre sobre todas as informações que o Open Air Provide lhe está a disponibilizar. Começando, por exemplo, por dizer o número de registros que o Open Air agrega do repositório, o número de enriquecimentos de metadados que o Open Air identificou para o repositório. E depois também temos aqui uma perspectiva geral sobre as estatísticas de uso, nomeadamente downloads, visualizações, podendo também visualizar, por exemplo, a vista em gráfico. Temos também, na secção de estatísticas, um conjunto de reports mais específicos que o gestor poderá solicitar. Esta é a visão global. Do lado esquerdo, o utilizador poderá utilizar também estas funcionalidades de registro e de validação quando queremos, por exemplo, no caso do registro, registar um novo fornecedor de conteúdos no Open Air, por exemplo, um novo repositório, uma nova revista, e para tal basta clicar na opção. De seguida, deveremos identificar qual é o tipo de repositório que nós queremos registar, por exemplo, se for o caso de um repositório de publicações, um repositório institucional, selecionamos a opção e depois basta seguir todos os passos que vão sendo indicados pelo caminho. Outra função também muito importante que é considerada e deve ser considerada no momento da primeira, digamos, do primeiro registro do serviço no Open Air, é o validador. Aqui é possível que um gestor de repositório confirme se o seu repositório está ou não compatível com as linhas orientadoras do Open Air. Por exemplo, perceber se o seu repositório é compatível com as guidelines 4, que são as guidelines mais recentes do Open Air. Para tal, uma vez mais, basta seguir os passos que aqui são indicados. Se eu quiser validar os metadados, a conformidade com os metadados das guidelines 4, seleciono aqui, por exemplo, Literature Repository e daqui em diante sigo todos os passos que me são solicitados e assim que executar essa função, ficarei a saber se os meus metadados estão apresentados de acordo com as guidelines 4 ou não. Voltando agora à vista do repositório, mais abaixo, aqui do lado esquerdo, eu consigo ver quais os repositórios que eu tenho registados na minha conta. Neste caso só tenho um, mas se tivesse mais repositórios ou revistas, eu iria ver essa listagem neste lado. Portanto, agora vou
pormenorizar um pouco mais cada um dos serviços. Começando pelo update, que aqui é apenas a possibilidade do gestor do repositório atualizar a informação descritiva do seu repositório, caso seja necessário, e também a atualização do interface que é utilizado para o OpenAir agregar os conteúdos. Aqui também só é necessário atualizar caso exista a atualização desse endereço. É este endereço que o OpenAir vai utilizar para agregar os conteúdos do repositório. De seguida, temos o Aggregation History. E aqui é muito importante para que o gestor do repositório consiga compreender quais é que são os resultados que o OpenAir tem agregados. Nós aqui conseguimos ver um histórico de todas as agregações que o OpenAir vai fazendo. E se percorrendo esta página mais para baixo, vamos encontrar aqui esta informação, Indexed Version. Isto quer dizer que os resultados que estão visíveis no portal do OpenAir para este repositório foram agregados nesta data, okay? Dia 7 de julho de 2020. De seguida, nós conseguimos ver aqui outras interações que o OpenAir teve com o repositório, mas estes registros ainda não estão visíveis no portal de pesquisa do OpenAir. Por isso, aqui é sobretudo importante para compreendermos a que data é que se referem os resultados que são demonstrados no portal. De seguida, temos a secção dos enrichments. E aqui, isto refere-se a quê? Um conjunto de metadados que o OpenAir encontra para enriquecer os registros do repositório. E nós temos dois tipos de metadados. Temos na coluna da esquerda os more e do lado direito missing. Os more são metadados que o registro do repositório já tem informação sobre o metadado em específico, mas o OpenAir encontrou ainda mais um. Okay? Por exemplo, no caso de um metadado PID, de um identificador persistente. O registro já tem informação sobre o identificador persistente, mas o OpenAir encontrou ainda outro, adicional. E para que o gestor do repositório possa encontrar quais esses PIDs, basta clicar, por exemplo, no evento que nós queremos ver. Visualizamos uma listagem de todos os eventos, de todos os PIDs que o OpenAir encontrou para cada uma das publicações. E eu posso verificar que, para este artigo, In Search of a New Paradigm for Pre-Align, nós temos este PID. Okay? E o gestor do repositório poderá aproveitar esta informação para enriquecer este registro no seu repositório. Voltando à listagem dos eventos, poderemos ver, por exemplo, do lado direito, os missing events. E aqui são metadados que efetivamente o registro no repositório não tem essa informação, ok? Por exemplo, aqui dos mais relevantes nós temos projetos, informação de projetos, informação de publicações que se encontram em acesso aberto e que, por exemplo, no nosso repositório estão em acesso fechado. Também temos informação sobre PIDs que estão em falta, entre outros. André, como, por peço exemplo, desculpa, se der só para caminhar para a conclusão, agradeço. Sim, okay? Sim. Obrigado. Da mesma forma como mostrei no evento anterior, aqui basta clicar num evento, verificar qual é a informação que o OpenAir apresenta e o gestor do repositório pode aproveitá-la para enriquecer o seu repositório. Por fim, temos as estatísticas de uso, que para que fiquem visíveis, o gestor do repositório deve, numa primeira fase, fazer o pedido de ativação, neste caso o serviço já foi ativo, mas para aqueles que ainda não ativaram, fazem a subscrição do serviço e de seguida devem seguir as indicações que são dadas pela equipa técnica do OpenAir para que o serviço fique então ativo e possam visualizar as estatísticas de uso. E é tudo da nossa parte. Obrigado. Ok, obrigado André. Bem, como sabem então, temos pouco tempo, eu sugiro que quaisquer perguntas e respostas que vocês tenham, contactem posteriormente os autores e passo então aqui a palavra para a organização para seguirem para, julgo que é agora a sessão de encerramento, correto? Exatamente. Muito obrigado António. E pedimos desculpa a todos os participantes, nomeadamente a quem apresentou, de não podermos ter a interação hoje com perguntas e respostas, mas
a tecnologia pegou-nos uma partida e, portanto, tivemos aqui um atraso. E sabemos que está a ficar o final do dia em Portugal e o final da hora do almoço no Brasil e, portanto, estamos no limite daquilo que é possível pedir às pessoas. Eu vou partilhar o meu ecrã. Aliás, só um segundo, não é isto que eu... Só um segundo. Ok. Ok. Agora sim. Já estão a ver os meus slides, não já? Sim, sim. Bom, estava tudo em silêncio. Bom, boa tarde de novo a todos. Ainda temos aqui 130 resistentes. Portanto, obrigado pela vossa resistência e pela vossa participação. E, infelizmente, nós tínhamos previsto um conjunto de atividades e um programa social bastante rico este ano aqui na Confoa, que não vamos poder ter. Mas achamos que não devíamos deixar de assinalar de alguma maneira estes 10 anos da Confoa que estamos a celebrar e, por outro lado, também deixar portanto, ter alguma interação social aqui neste momento. E, portanto, resolvemos fazer duas coisas. Uma é um vídeo que vamos passar agora, é um vídeo que tem 9 minutos e qualquer coisa, e que é um vídeo que faz, digamos, vai passar pelos 10 anos da Confoa. E é um vídeo relativamente ao qual vocês devem estar todos muito atentos, porque no vídeo vai haver um conjunto de informações que, digamos, que depois deram origem a algumas perguntas e a um desafio que nós vamos fazer utilizando a plataforma chamada Kahoot. E, portanto, a seguir ao vídeo, nós vamos fazer um desafio para ver quem é que, por um lado, conhece bem a história da Confoa e, por outro lado, esteve atento ao vídeo, porque, como eu disse, tudo aquilo que nós vamos perguntar é a informação que está presente no vídeo. E o prémio, como estamos a falar de uma Confoa organizada aqui no Minho, o prémio é um cavaquinho, que é, obviamente, um instrumento típico aqui do Minho. Portanto, sem mais demoras, eu vou passar, deixem-me só ver se eu tenho aqui o som da... Eloy, se você me permite, só para deixar claro para os participantes que, infelizmente, nós da comissão organizadora não podemos participar. Não podemos de todo participar, não podemos de todo participar. Portanto, eu vou mudar aqui para o vídeo. Já estão a ver o vídeo? Sim. Ok, então... atentos para depois, e depois eu vou explicar melhor o jogo a seguir ao vídeo, mas para já no vídeo, atentos àquilo que vai acontecer aqui. A Conferência Luso-Brasileira de Ciência Aberta, organizada pela Fundação para a Ciência e Tecnologia, o Instituto Brasileiro de Informação em Ciência e Tecnologia e a Universidade do Minho, realiza-se anualmente desde 2010. Inicialmente com o nome de Conferência Luso-Brasileira de Acesso Aberto. A Confoa, como desde sempre é conhecida, resultou do memorando de entendimento entre o Ministério da Ciência, Tecnologia e Ensino Superior de Portugal e o Ministério da Ciência e Tecnologia do Brasil, em 2009, e foi a continuadora das conferências Open Access realizadas na Universidade do Minho em 2005, 2006, 2008 e 2009. Ao longo da última década, a Confoa viajou por vários pontos de Portugal e do Brasil, reunindo uma crescente comunidade em torno dos vários temas e facetas da ciência aberta. Neste vídeo, relembramos a história da Confoa, percorrendo cada uma das suas 10 primeiras edições.
10 anos, a CONFOA contou com a participação de 26 palestrantes convidados, reunindo algumas das mais destacadas e influentes personalidades da ciência aberta e do acesso aberto de todo o mundo. Em 10 anos, a CONFOA contou com 1.938 participantes, que apresentaram 659 trabalhos, entre comunicações, peças curtas, pôsteres, sobre as múltiplas dimensões da ciência aberta. Ao longo das 10 primeiras edições, a CONFOA foi ampliando o seu âmbito, do acesso aberto à ciência aberta, crescendo em número de participantes e de trabalhos apresentados, mas também alargando o seu espaço para o conjunto do mundo lusófono. Merece especial destaque Moçambique, pela participação regular de colegas moçambicanos nas conferências e pela organização, com grande sucesso, de 2 eventos satélite da CONFOA. Em novembro de 2016, realizou-se o primeiro seminário de acesso aberto à informação científica e, em novembro de 2019, ocorreu o segundo seminário de acesso aberto à ciência aberta. Ambos foram promovidos e realizados na Universidade Eduardo Mondlane, em Maputo, com o apoio e a participação dos organizadores da CONFOA, tendo reunido várias centenas de participantes. A realização de eventos associados à CONFOA na UAM, Maputo, é um marco importante no estabelecimento de iniciativa de acesso aberto e ciência aberta em Moçambique. Estes eventos são um espaço de divulgação e sensibilização da comunidade acadêmica e de discussão de estratégias de gestão e disseminação da informação científica e inovação por meio de plataformas tecnológicas de acesso aberto e ciência aberta. Este ano, em tempo de pandemia, a CONFOA teve de se reinventar e deslocar-se para o ambiente virtual. Mas a vibrante comunidade que se congrega em torno da CONFOA voltará a reunir-se presencialmente logo que possível, para fazer os próximos 10 anos ainda mais relevantes e com mais participantes que os anteriores e transformar a CONFOA num evento plenamente lusófono. Comemoramos os 10 anos da CONFOA com a habitual comunhão de afetos e vontades, mas este ano virtualmente e à distância. Para o ano, queremos e vamos voltar a reunir-nos para os abraços e as comemorações que ficam desde já prometidas. Até 2021. Muito bem, espero que tenham gostado. Eu vou parar aqui o meu compartilhamento para voltar à apresentação. Só um segundo. Aqui está de novo. Já estão a ver aqui os slides outra vez. Portanto, vamos jogar. Se alguém tiver dúvidas, podem colocá-las agora. Estou a ver aqui no bate-papo se há alguma questão. Portanto, o que é que eu vos peço? Acedam a kaut.it, coloquem este código, este PIN, que é o 4599336, e depois escolham um nome que vos permita identificar inequivocamente. Nós sugerimos, por exemplo, utilizarem um dos vossos nomes ou uma parte do vosso nome e uma parte do domínio com o qual vocês se registaram na CONFOA. Por exemplo, o meu e-mail é eloy.rodrigues@usdb.minho.pt e eu poderia utilizar eloy@minho ou eloy@usdb ou eloy.rodrigues@usdb, uma coisa qualquer. O que nós sugerimos já agora é que vocês acedam ao Kahoot. Talvez seja melhor acederem com o vosso telemóvel, se vocês não estão a utilizar o telemóvel para assistir aqui à conferência, porque vocês vão precisar de olhar para aquilo que está a acontecer aqui na emissão do Zoom, portanto, olhar para o Zoom e depois responder no vosso telemóvel. O Kahoot tem, portanto, as respostas, geralmente não, todas as respostas têm cor,
amarelo, vermelho, azul, verde, e digamos, e vocês, as respostas aqui vão aparecer no ecrã, portanto, a resposta A aparece a amarelo, a resposta B aparece a vermelho, e vocês vão ter que, no telemóvel, perceber qual é a resposta certa, se é a resposta A ou a resposta B, por exemplo, e digamos, e no telemóvel, escolherem a cor respectiva da pergunta. Portanto, eu vou já mudar para o Kahoot. Em qualquer caso, eu continuo aqui com... vamos esperar mais um pouco, já temos aqui muita gente, excelente. Se alguém tiver dificuldades, diga no bate-papo ou levante a mão. Temos 45 pessoas, mas temos 126 aqui a participar, portanto, temos que ir aos 100 pelo menos. Portanto, vamos esperar aqui um pouquinho. Mais uma vez, portanto, eu recomendo que acedam ao Kahoot com o vosso telemóvel e mantenham aqui o contacto visual com a emissão do Zoom. Vamos esperar mais 2 minutos. Estou a ver aqui gente super entusiasmada, exatamente o espírito é esse. Quem quiser ganhar um cavaquinho, obviamente, já agora tenho que dizer isto, nós só entregaremos o cavaquinho na Confoa do próximo ano, quando nos entregue. O cavaquinho está prometido, está comprado, mas o cavaquinho só será entregue, digamos, presencialmente na Confoa do próximo ano, que nós anunciaremos no final aqui da Confoa deste ano. Se senta, ainda faltam, vamos ver se a gente consegue chegar aos 90, pelo menos. Uma caixa de jesuítas, podemos fazer uma... Nós só temos um primeiro prémio, mas eu por acaso já pensei que talvez podemos ter, pronto, e fica aqui prometido, que vamos ter um segundo e um terceiro prémio, só que o segundo e o terceiro prémio vão ser coisas de comer. Portanto, vamos ter as frigideiras de Braga, portanto, que são uma coisa que, se vocês não conhecem, também são muito boas, de segundo prémio, e vamos ter as tortas de Guimarães como terceiro prémio. Eu não sei o que é, provavelmente são as duas coisas deliciosas, na minha opinião, mas, portanto, vamos ter segundo e terceiro prémio, portanto, frigideiras de Braga para o segundo prémio e tortas de Guimarães para o terceiro. Vamos esperar mais um minuto só, ainda temos 65, 64, nós estamos de vez em quando a perder. Temos aqui sugestões de 50-50, também pode ser, exatamente. Então, o segundo e terceiro prémio é um doce e salgado. Há uma canção também do Fausto que é o doce e salgado, portanto, doce e salgado. Há aqui alguém que não conseguiu entrar. Shirley, não conseguiu entrar. Deu-lhe alguma mensagem de erro? Bom, aos 70 começamos. Está quase. Eu vou pôr aqui já uma musiquinha aqui para dar ambiente. Não encontrado. Está a colocar o pino correto. 459936. Eu vou... Já temos 70, vamos começar.
Ok, pronto, portanto, mais uma vez, atenção, estejam atentos à pergunta, às perguntas aqui no ecrã, e portanto, as perguntas, as respostas têm cor, é uma cor, e é essa cor que vocês têm que assinalar no vosso telemóvel, ok? Vou ver só aqui, tenho aqui mais qualquer coisa. Sem música? Ok. Vamos tirar a música então. Tiramos a música. Ok. E agora está melhor? A música agora está melhor? Está baixinha? Tá, acho que sim, deve estar. Já temos 71. Muito bem. Vamos começar então. Preparados? 3, 2, 1, aí vamos. Ok, eu não tinha referido isso, nós temos 20 segundos para as respostas, têm 20 segundos, excetuando a última, porque na última vocês vão ter que coordenar as respostas, portanto, e na última nós damos 30 segundos, todas as outras perguntas nós damos 20 segundos. Vamos ver então como é que temos aqui. Ok, temos aqui... Não houve muitas respostas certas nesta primeira pergunta. A data da conferência apareceu no vídeo, e apareceu no vídeo, nomeadamente no cartaz onde eu falei no final. Estava lá a data, novembro de 2010, da primeira Confoa, mas não está nada perdido, porque este jogo tem 10 perguntas. Portanto, o primeiro milho, vamos ver se o primeiro milho é para os pardais. Portanto, segunda pergunta é uma verdadeira ou falso? Ok, muito bem. A maior parte, 52 pessoas responderam certo. A Confoa, de facto, realizou-se já duas vezes na mesma... Já repetiu duas vezes as cidades. Já se realizou duas vezes no Rio de Janeiro e duas vezes em Lisboa. E, portanto, e agora, este ano, mas este ano não conta. Este ano realizar-se-ia também duas vezes em Braga. Mas este ano, obviamente, não conta, porque este ano é virtual. Muito bem, vamos ver então como é que estamos. A Rita continua bem lançada, e temos aqui também a Paula Araújo e o Filipe do IBIC, portanto temos aqui já um conjunto de gente que está bem lançada. E houve aqui uma pessoa que subiu 71 lugares, uma pessoa da Universidade de Aveiro, sim senhor, muito bem. Mas só estamos na segunda de 10. Outra de verdadeiro ou falso? Muito bem, 59 respostas certas. Estamos a aumentar as respostas certas, excelente. Mas também eu devo-vos dizer que estas duas perguntas eram as mais fáceis de todas. Portanto, naturalmente, isto era para aquecer um bocadinho. Vamos ver como é que a coisa... digamos, não houve grandes alterações. Aqui o Filipe do IBICT aproximou-se da Rita, mas houve outra pessoa que subiu 33 lugares e, portanto, foi a maior subida nesta pergunta. Como vocês já viram, o tempo de resposta também conta quanto à resposta certa e o tempo que vocês demoram a responder para o ranking. Portanto, vamos continuar.
Muito bem. 28 respostas certas, não está mal. O João Moreira disse exatamente, a Confoa contou com 26 palestrantes dos mais destacados do movimento do acesso aberto. Portanto, como eu vos disse, vocês tinham que estar atentos ao vídeo e lá estava a informação. E o Filipe do IBICT já subiu e há aqui 21 jogadores que já acertaram nas três últimas perguntas, portanto, muito bem. Vamos continuar, vamos para a próxima. Eu disse que as primeiras eram as mais fáceis, agora estas, digamos, vamos ver se vocês estiveram atentos. É quem nunca participou? Muito bem, 17 respostas certas. Quem nunca participou foi o Peter Suba. Os outros três que aqui estão, Alma Swan, o Jean-Claude, que até participou mais do que uma vez, o Steven Arnard, que participou uma vez quando foi aqui no Minho, e o Jean-Claude Guédon, que participou há 2 anos no Isqueté, já participaram. E, portanto, isto também, como vocês viram no vídeo, nós incluímos sempre, quando mostramos os palestrantes de cada uma das confoas, estava lá sempre o nome deles. Portanto, vamos ver como é que está a classificação agora. Mais uma mudança. Isto é emocionante. Está a haver sempre mudanças aqui no pódio. Portanto, até ao final. Vai ser uma luta renhida até ao final, já estou a ver. Excelente, excelente. Portanto, vamos à próxima. Outra fácil. Muito bem, 55 respostas certas, sim senhor. Foi em 2015 que estivemos em Salvador, estivemos muito bem, como estivemos nos outros sítios todos, mas com os nossos colegas da UFPA, com a Flávia e todos os outros colegas. Muito bem, excelente. Vamos ver como é que a coisa está. Sim senhor, continua aqui um grupo bastante forte e estão todos muito próximos, portanto qualquer deslize pode ser a perda do cavaquinho, dos doces e dos salgados. Portanto, mantenham aqui a concentração. E a Ana Lopes foi a que subiu mais agora, subiu 12 posições. Excelente. E uma um bocadinho mais difícil. Muito bem, 21 respostas certas. Heather Joseph esteve em São Paulo, a Kathleen Shearer esteve em Salvador e o Kevin Ashley esteve em Coimbra. Quem esteve em Viseu, aliás, de facto, depois ele também esteve em Coimbra, mas foi para um evento organizado pelo Open Air, mas na Confoa, ele esteve em Viseu, na Confoa de Viseu. Cá estamos, portanto, continuamos aqui com um grupo bastante forte e o Anderson foi aqui, digamos, aquele que subiu mais lugares desta vez. A Bianca deu este número. Muito bem, 32 pessoas estiveram atentas. Obviamente nós fizemos aqui uma pequena maldade que foi jogar com todas as combinações possíveis entre os três números, com o 5, o 6 e o 9, mas o número de trabalhos que foram apresentados e que a Bianca referiu
foi exatamente 659. Ora bem, estamos agora com o Filipe, CT Martins, que eu não sei quem é, e com S. Lopes, de Lisboa, aqui nos primeiros lugares. E o J. Marcelino foi também quem subiu mais. Estamos quase a terminar, portanto só há mais duas perguntas, portanto mantenham-se atentos. Esta não é difícil. Muito bem, foi em 2016, exatamente, que houve o primeiro seminário de acesso aberto em Moçambique e o ano passado, em novembro, realizamos o segundo. E agora vai ser a última pergunta, e pronto, eu vou-vos já, está lá na indicação, mas vou-vos dar, porque é a única pergunta diferente das outras, porque aqui o que vos vai ser pedido é para vocês ordenarem, portanto, os anos, digamos, as respostas vão ter cores, portanto, eu vou-vos perguntar a ordem pela qual a Confoa foi realizada durante alguns anos, as cidades, e vocês vão ter que ordenar as cores, digamos, pela ordem respectiva. Mas no final de ordenar as cores, tem que clicar no capa do Kahoot, que é para submeter a resposta. Enquanto não clicarem, digamos, no final, depois de ordenarem as cores, enquanto não clicarem, digamos, a vossa resposta não é recebida, portanto, não é registada. Portanto, vejam a ordem, ordenem e depois de acharem que está na ordem certa, cliquem no Kahoot, que é para registar a vossa pergunta. E vamos, ainda não tinha explicado aqui, vamos, ok, muito bem. Continuamos aqui já agora sem grandes alterações aqui no pódio, sobretudo, e vamos então à próxima pergunta. E a última. Portanto, ordenar a data, as cidades pela data de realização. Ok, a ordem correta é esta que está aqui agora, portanto é Braga 2010, Rio de Janeiro 2011, Lisboa 2012 e São Paulo 2013 e portanto foi quase meio-meio, portanto 49% acertaram e 51% erraram. Portanto vamos ver então agora qual foi a classificação final. Em terceiro lugar, S. Lopes, de Lisboa. Filipe, segundo, Ibic. E em primeiro lugar, temos uma pessoa da FCSH, que eu não sei quem é, mas parabéns. Já agora, quem ganhou, digamos, eu convido aqui a apresentar, para nós sabermos todos quem é aqui o vencedor. É Cátia Teles Marques Iloi. Muito bem. É. Muito bem. Exatamente. Muito bem, sim senhor. Portanto, temos aqui eu vou mostrar outra vez aqui o pódio, que é para não haver. Que é para saber quem é que vai comer os doces e salgados. Quem é que vai levar o cavaquinho? Pronto, ainda há depois o Jean Rob e o Jaziel ficaram em quarto e em quinto lugar. Eu vou parar aqui isto e vou voltar aqui para os slides.
Espero que tenham gostado de participar neste desafio, sobretudo espero que tenham gostado, para aqueles que participaram já noutras confoas, de recordar os 10 anos que vivemos juntos, muitos de nós, digamos que estamos aqui desde as primeiras confoas, mas há muita gente que já participou em muitas confoas. Pedimos desculpa pelo problema técnico que houve hoje, digamos, por causa das sessões paralelas, também é a primeira vez que estamos a fazer isso. Amanhã, quero já chamar a atenção, quem está inscrito na sessão, quem se inscreveu na sessão Pecha-Cuxa 4, nós tivemos que criar uma nova sessão para evitar o problema que aconteceu hoje, digamos, de sobreposição das sessões paralelas, e portanto vão receber, ou já terão recebido, ou vão receber, eu não sei, entretanto, se já foi enviado, vão receber um link novo, portanto... Vão receber, ok, obrigado, Raquel. Quer os inscritos, quer os autores. Os inscritos hoje, os autores amanhã de manhã. Uhum. Ok, obrigado, Raquel. Portanto, de qualquer forma, portanto, para os inscritos também tem aqui este link que está aqui, já é o link atualizado, mas obviamente vamos começar amanhã às 13h30 com um painel, que me parece também um painel muito, muito interessante. E depois seguiremos com o programa e espero que amanhã, digamos, com menos sobressaltos e portanto, com a capacidade de podermos cumprir melhor o horário. Mais uma vez, muito obrigado e espero ver-vos a todos amanhã. Amanhã, obrigado.